Brasil e do mundo. O vídeo de hoje é feito especialmente a um pedido de uma menina que já me pediu aí já umas 4 vezes para fazer um vídeo falando se é verdade que muitos casais aqui dividem as contas, ou seja, que você sai com seu boy magia, que chega lá no restaurante e o alemão faz você dividir a conta com ele. Pra quem não me conhece, me chamo Vivian Pouso, sou coach de relacionamento e o meu forte é relacionamento entre brasileiros e alemães. Quartas-feiras eu estou aí, como hoje, falando de relacionamento com alemão. Dias de domingo, temas variados, todos relacionados com a vida e experiências na Alemanha. Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreve, adicione o sininho para você não perder notificação dos meus vídeos e deixa o seu like, amigo, para o YouTube entender que você está gostando do meu conteúdo. Minha gente, os europeus são totalmente diferentes de nós brasileiros e muda aí toda a mentalidade usada. Agora, essa pergunta foi uma pergunta muito interessante dessa menina para saber se com o alemão tem que ficar dividindo conta. Eu vou desvendar isso para vocês, verdadeiramente. O que acontece? Aqui as pessoas são extremamente independentes desde cedo. Não existe aquela questão das pessoas ficarem em casa dependendo de pai e mãe há muito tempo, até casar, não existe nada disso. E com isso, as pessoas começam a ganhar dinheiro muito cedo, sai para estudar, para fazer faculdade, dali já vai trabalhar e realmente, eu não vou mentir pra vocês não, é muito normal você encontrar casais que estejam ali num restaurante jantando e dividindo a conta, então a mulher saca a carteira e paga a conta. Eles exigem? Não, porque eles são habituados a isso, dividir conta pra viagem. Não quer dizer que o alemão exige da pessoa que faça isso, mas tem mulher que faz isso automaticamente. Eu digo pra vocês, tem muitos casais jovens em Munique que trabalham, um trabalha pra pagar o aluguel e o outro trabalha pra se manter, porque a vida em Munique é extremamente cara. Então, assim, se você encontrar um alemão que questiona isso, que você tem a impressão que ele seja dessa forma, ele não é assim necessariamente porque ele é munheca, não, mão de vaca, não, porque ele está acostumado a isso. As mulheres aqui são extremamente independentes. Automaticamente, as alemãs faz isso sim. Eu nunca tive um homem do meu lado que exigisse de mim que pagasse uma conta. Claro que se eu vou sair com um amigo de verdade meu, ele não tem obrigação de ficar pagando minhas contas. E você, senhora Pouso, já colocou a mão no bolso pra pagar uma conta? Pra homem? Me poupe, não faça isso não, tá? Não. Eu nunca tive homem também que exigisse isso da minha pessoa. Já tive sim, namorado aqui na Alemanha que, né, ficava aí olhando. Viajei, fiz altas compras do meu dinheiro, comprei demais e ele pagando todas as despesas ali de jantar, disso, aquilo, de festa e ficava me olhando atravessado. Eu percebi que isso incomodava ele, porque eu tava ali esbanjando, comprando 10 pares de sapato, não sei o que, não sei quanto, e ele pagando toda a despesa. Eu tive. Ele não falou que eu tinha que pagar. Se você quer, eu vi que ele ficou irritado, você quer que eu pago alguma coisa? Ele não aceitou, porque conhecia a minha mentalidade. Por isso que eu falo, quem faz o homem é a mulher. Então eu não sei porque que isso tá te colocando, né, pra você que perguntou, tanta minhoca na sua cabeça, a ponto de pedir pra eu fazer um vídeo. Se você tá num relacionamento com um alemão, tá vindo pra Alemanha ou tá aí no Brasil, se cara te visita e você sai com ele, você saca a sua carteira, você vai educar ele desse jeito. Se você não saca a sua carteira, ele vai perceber automaticamente que ele vai pagar. E, gente, me poupe, pelo amor de Deus, o alemão que chegar aí no Brasil, fazer gracinha que a mulher tem que pagar a parte dela, esqueça. Porque a diferença de dinheiro aqui hoje do Brasil pra Alemanha tá tão absurda que com o euro aqui na Alemanha, você tem mais de R$6 no Brasil. Então, se o cara fizer isso no Brasil, ele é medíocre, mão de vaca e sai fora. Isso aí é fato. Aqui na Alemanha, você vai ter que ver como você vai ser numa situação dessa, porque eu bato nessa tecla, que a mulher que acostuma o homem do jeito que ela quer, e é de fato. Poxa, se você sai aqui na Alemanha com o cara a primeira vez, ele te leva pra um restaurante, sei lá, pra tomar alguma coisa, te pede pra você pagar um café, uma água, um jantar, você tem que decidir o que você quer da sua vida. Porque se for pra euzinha viajar com um homem, tá? Pra eu pagar metade ou pagar jantar, não vai pra mim. Mesmo eu tenho condições, sou uma pessoa, graças a Deus, muito próspera. Tá errado? Quer me julgar? Quer me pedejar? Pode pedejar, mas eu me habituei a isso. E outra coisa, nunca tive um namorado do meu lado que permitisse que uma amiga minha que estivesse comigo pagasse alguma coisa. Nossa, eu ficaria também extremamente ofendida. Mas nunca foi um tema, nunca tive que questionar e discutir com ninguém. Talvez porque eu sempre busquei homens prósperos, talvez porque eu sempre tive homens cavalheiros, nunca jovenzinhos, não tô falando que os jovens não fazem isso, faz sim, tá? Tem homens jovens aqui cavalheiros, mas é questão de mentalidade. Então, assim, isso tem sim, porque eles são habituados.
Pela mentalidade alemã, elas dividem a conta com os homens. Muitas coisas, né? Lindo pra elas. Eu, minha filha, tô fora, não faço isso não. Agora veja que eu vou sair com o boy pra me jantar no restaurante chiquinho e vou fazer pagar metade. Ele pode até fazer pagar metade, querida. Eu pego meu táxi, eu sento no meu carro e tchau. Não tem sobremesa, não. No meu caso, não existe isso, né, gente? Sou mulher casada agora. Meu marido não se atreveria a fazer uma coisa dessa de jeito nenhum, nem com uma amiga minha. Então é isso, o que eu queria esclarecer pra vocês, tem. Mas tudo na vida é questão de educação. Assim como você educa cachorro, gato, filho, homem tem que ser educado. Além do mais, você já fez um vídeo lá que os alemães não são munhecas, né? Um negócio assim, não é isso? Não, eu já falei que os alemães são homens generosos, né, gente? Mas munheca tem em todo lugar. Eu sei que tem um monte de brasileiro aí que pode me bombardear, falar que mentira que o alemão é munheca, querida. Quem faz o homem é a mulher. Entendeu? Se você sai com um homem uma vez, ele foi munheca, você saiu com ele segunda vez, o problema é seu, burrice sua, entendeu? É assim que vai ser. É no início que a gente habitua os homens a fazer aquilo que a gente quer. Não é depois de 10 anos de casado, de 20, depois, querido. A única solução é trocar, tá? Porque se fez merda no início do relacionamento, as coisas não fluíram, então troca, porque não vai ter gente manipular. Mas na hora da paixão, no início, naquele auge gostoso, aí se no, na hora do só love, aí dá pra você manobrar a situação. Nossa, esse meu aqui já levou muita bordoada. Mas hoje ele tá aqui, querido, do jeitinho que eu quero. E muito mais, tá? Espero que eu tenha te esclarecido, minha querida, tá? Foi um esclarecimento e uma escolinha, né? Que igual eu tô falando. Eles são assim, mas você pode mudar isso, tá? Com inteligência e sabedoria, você pode mudar isso aí, tá? Hashtag Vive Cupido. Um beijo no seu coração. Que Deus abençoe a sua vida como um todo e tchau.